youtuber. É tempo de ir embora, ter alguma diversão. Não há tempo a perder, tá na hora da ação. Dos amigos se lembrar e o pôr do sol seguir. Se afastar de tudo pra ir por aí. Linha férrea. Por isso vamos por aí. Pro bosque não dá pra ver nada que eu tô vendo aqui. Ai, ai, Tô ai, gravando ai. com o celular mesmo. Gente, Essa é a coisa que surgiu pra trazer pra vocês. Mas o vídeo hoje eu tô no bosque. Não sei porque eu tô gravando o vídeo, mas eu tô. Entendeu? Tô. Aqui o bosque. Vamos virar Tarzan. Mentira. Vamos lá. Estranho. Fala oi. oi, gente. Não toque em morcegos. Eles podem transmitir raiva. Se encontrar um morcego caído, avise o funcionário ou ligue para 19 alguma coisa. Com certeza não vou tocar em morcegos. Bosque andando no bosque, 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 andando no bosque. Vamos ver pra onde a gente vai primeiro. Zoológico. Mentira. Esse negócio é muito liso. Até demais. Não queria cair aqui. Nunca caí, tá? É. Morre, folha. Mentira. Tá, vamos ver. Fala oi, senhora Karine. Senhora não, olha o respeito. Fala oi, senhora Maria Clara. Jovem Karine. Fala É oi. jovem, Karine. Fala oi, então, jovem. Oi. Nossa. Agressividade com a minha pessoa. Eu vou comer esse aí. Vamos andar. Adoro ficar pulando nos bancos. Ai, quase que eu quebro meu pé agora. Mas ok. Vamos continuar pulando. Andando no banco. Quase quebrei aquele. Continuo andando. Ai. Cansei. Vamos continuar. É o bichinho. É o bichinho. Oi, bichinho. Bichinho, bichinho. Oi. Você já foi embora. Também, né? Tô quase matando. Ai. Nada, cansei. Mais outro ali. Ai, não pulo mais de banco. Vou recarregar o mano aqui. Antes de continuar pulando, que eu tô morrendo. Eu também tô tentando tô tentando gravar um vídeo capturando a tela do meu celular, só que eu não sei que aplicativo que eu uso, ou aplicativo, nem aplicativo. Tipo, alguma coisa com cabo HDMI, que eu tenho quase certeza que dá pra gravar pelo HDMI. Eu só não sei como conectar sem aquele fiozinho que conecta no carregador. Estamos chegando lá. Mesmo assim, quem não visitou meu site, vai estar aqui, ó. O site. Eu espero. Olha outro bichinho aqui. Oi, bichinho. Bichinhos são legais. Oi. Tá, esquece. Já estão na minha frente, meu Deus. Duvido que elas não tenham corrido. Olha isso, que lindo. Olha isso. Caiu água no celular, né? Um negocinho lindo. Da última vez que eu vim não estava ativado. Aqui no bosque. Quase morrendo. Ai. Adoro quebrar. O que eu tô fazendo na minha vida, meu Deus? Foto aqui. Tudo escuro. Tem que começar a andar assim pra pegar claridade.
Tá, vamos continuar andando. A gente já chega naqueles negocinhos de fazer exercício. O quê? Eu iria ser um gigante pra brincar de Barbie. Aí todas as pessoas do boss teriam uma Barbie pra mim brincar. Aí eu ia ter lixo, banco. Nossa. Sabe o que eu ia fazer? O que você ia fazer? Segredo. Não vai contar? Meu Deus. Eu tô correndo. Não sei porquê. Quase que eu morri aqui. Meus pés estão no chão, então. Estão inteiros? Também estão. Ótimo. Nossa, estão lá longe, meu Deus. Dá pra ouvir minha irmã daqui porque ela grita muito. Ah, chegamos naqueles negocinhos de pássaros. Esqueci o nome disso. Ai. Terminou de contar essa história? Eu, hein? Ó, que lindo. Tô brincando. Engasguei. Os passarinhos. Parei por tirar uma foto da minha mãe. Já voltei. Ai, tô morrendo. Pássaros. A vez que eu vim aqui eu não alcançava esse lugar aqui. O que que tem aqui mesmo? Deixa eu ver. O que que tinha aqui mesmo? O que que tinha aqui mesmo? Bode, parece. Bode? Não, Pepe, era tipo um negócio. Tipo uma fala baixo, uma capivara, sei lá. Não, não era. É tipo um pássaro. Pavão. Tá bom. Era isso. Pavão, tinha um pavão. Tinha pavão aqui. Ali tem ema ou avestruz, não lembro. Tá correndo. Aqui continua tipo a área do pavão. Aqui tem. Qual que é o nome desse pássaro? Tem o. Qual que é o nome direito dele? Eu sei que o nome científico dele é Tauraruleucotes. Esse bicho aqui. Estranho. Olha aí, é ema e um. Ai. E um outro bicho. Vou tirar uma foto. Vocês existem. Tô vivo. Macaco e hipopótamo também tem lá, né? É, tem hipopótamo e anta. É. Tem anta também, né? Fala pra ficar com assim, ó. É. Tem eu. Deixa eu ver. Cisne. Cadê as antas? Não estou vendo antas. Os macacos ali. É, tem macaco, vou tirar foto. Dos macacos, eu não tirei foto dos macacos. Boa! Mas vamos ver. Aqui tem marreca caneleira, marreca toucinho, marreca da Patagônia, anta, cisne branco, cisne negro e família Antidade. Anatidade. Correndo. Ai, não sei porque eu tô correndo, mas tudo bem. Vamos continuar andando. Ah, que lindo. Tira a blusa. Mamãe, Eu não. mamãe, eu falava bigo, era umbigo. Eu falava... O que que tinha aqui? Ah, aqui é o pavão. Pavão albino. Ah, ali. Vou tirar foto. Como sempre, elas estão na minha frente. Cheguei. Hipopótamo, não lembro. Vamos ver. Que anta. É, tem duas. Quanto tempo? Quantas pernas? Peraí. Tá. Peraí. Vou arrumar um jeito de subir aqui.
Ela tá aqui, ó. Mostra ali a foto dela. Ela tá aqui. Ela tá aqui. Bem aqui. Aí, ó. Dá pra ver. Tem duas. Com as tartaruguinhas. Bichinho. Acho que é cisne negro. Aqui. Muita gente fala cisne, só que é cisne. Aprendi isso quando eu tinha 8 anos. Tipo, 8 anos depois de eu nascer. Aprendi que é cisne e não cisne. Aqui tem jacaré. Jacaré? É jacaré? Tomara que tenha. É jacaré do papo amarelo. Embora ele esteja muito camuflado, é possível ver ele com muita dificuldade. Modo Discovery Channel. Aquilo lá é um Vou tirar uma foto com zoom. Vamos ver. O hipopótamo. Eita! Mamãe. Dá pra ver um pedacinho dele ali. Dá pra ver ali, ó. Dá mesmo, mamãe. Ainda achando que o hipopótamo morreu. Eu acho que ele morreu mesmo. Cadê ele? Ah, tá ali. Não dá pra ver pra vocês, mas eu consegui ver um pouquinho da pele. Ei, vamos ver o próximo. Qual que é esse? Esse não é leão. Qual que é? Tigre. É onça. É tigre, é onça, é o quê? É onça. É onça? É. Ou é leão? É o quê? Vamos ver. Leão. É leão. É leoa. Neste caso. É leão e leoa, gente. Olha ali, vou tirar foto também. Ih, tem uma dentro ali que não dá pra ver e outra ali, ó. Bem ali, não dá pra dar zoom. Qual é a distinção? Onça preta e onça pintada. Só tem onça pintada. Qual que é esse? Puma. Cadê? Não tem puma. Acabou os puma. Aqui, absolutamente nada. Ai. Vamos continuar andando. Coragem. É só amarrar a boca dele. Ah, amarrar a boca dele. Quero ver se amarrar a boca de um jacaré. Gravando o vídeo. Que susto, pensei que fosse um bicho. Nossa, eu acho que eu nunca vim aqui. Sério. Nunca vim nesse lugar do bosque. Gigante, vai morrer aqui. Subindo escada, subindo escada, subindo escada, subindo. Escada, subindo. Escadas. Canso muito rápido. Elas ainda estão ali. Nossa, que vista linda. Peraí, vou tirar uma foto. Indo correndo. Cheguei. Ali. Que susto, pensei que fosse um monstro. Um monstro devorador de almas de anões. Tá, vamos ver mais coisa. Oi. Um gato. Gatinho. Ai, arrotei. Olha o gatinho mata todo mundo. Descendo. Tô ouvindo barulho estranho. Eu acho que é um hipopótamo morrendo. Ai. Cheguei. Não lembro dessa casa da última vez que eu vim pra cá. Aqui, ó. Teatro. E tal. À direita podemos ver uma estátua de São Francisco de Assis com um lobo. Aquilo não parece um lobo, mas tudo bem. Ali é alguma coisa. Gente, voltou. Eita, vamos pra baixo, tá? Pra lá. Vamos. Estou descendo, só fui avisar pra minha mãe que eu estou descendo. Tô na frente pra não fazer barulho. Estou descendo. Olha esse sol, que divino. Meu Deus. Tudo em volta dele fica preto. Aqui tinha alguma coisa. Tô
curioso, então nem vou atravessar. Ai. Ali é os negocinhos da vida. E aqui, a organização é L Serra. Ah, entendi. Aqui tem... Ah, eu ia falar absolutamente nada, mas tem esses bichinhos aqui. É pavão? É pavão? Isso é pavão? Deve ser. Deixa eu ver. Parece. Tem um monte. Eita. Macacos. Tirar foto mais fácil. Pavões. Alguns animais que eu ainda não vi. E pra lá tem outro, eu acho. Deixa eu ver. Tem um bicho aí. Que bicho é esse? Ali, ó. Coruja. Ali, ó. Eu não sei direito. É ouriço cacheiro. Nossa. Convertendo. Fala oi, coruja. Fala oi, dona coruja. Meu Deus, ela não tira. Ó, coruja. Oi. Eita. Que foi? Parece exorcista. Vira a cabeça pra todo quanto é lado. Corujinha, filha da mãe, sem vergonha. Oi. Eu lembro, tinha Londra. Tá tendo uma perseguição ali do lado, mas tudo bem. Cadê? Cadê os bichozinhos? Os bichos? Tinha os bichozinhos. Brincavam com uma bola de basquete. Ok. Aqui eu tenho certeza que eu vi. Aí. Aqui, ó. Aqui, ó. Cenário e tal. Ali sou eu. Oi. Ok. Irara. E aqui tinha alguma coisa. Jaguatirica. Onde é que tá? Ela parece... Parece uma onça, né? Não parece... Eu só sei que é uma jaguatirica. É lá embaixo. Tá, vamos continuar. Continue a andar. Eita, meu Deus, tem uma aranha aqui. Tinha uma aranha na tela do meu celular. Meu Deus, olha essa aranhinha. Tá vendo? Eu tô vendo na tela do meu celular. Essa aranhinha aqui, ó. Tô vendo na tela do meu celular. Meu Deus. Ó, me espera, eu sou seu filho também. Anda, continue a andar. Ai. Eu acho que eu vou usar a cadeira de rodas a partir de hoje. Um dele vlogs. Só que no bosque. Eu tô morrendo. Meu Deus. Quem tá cansado, levanta a mão. Tá cansado. Meu Deus. Chinelo. Aí pegou o da minha mãe. Escravo. Peraí. Você vai ser escravo. Meu Deus. Encontrei uma coisa muito legal. Um lixo. Mágica com ela. Viu? Sumiu. Você vinha pro bosque, você queria sempre o milho. Antes de começar a andar e depois que acabava de andar. Um milho. E Maria Clara pediu um pastel gigante. Ela era Pastel da pequenininha e comia só a casquinha do pastel. Fazendo aquela bagunça para comer 2 cascas de pastel. Eu pegava um de queijo e um de carne. Lembra quando Não, a gente você foi? pegava só um. Você era pequenininha e não comia nenhum inteiro. Você lembra? Tô cansado de segurar esse celular. Agora eu vou comer. Com o Pac-Man feito no Paint. Da minha vida. Muito besta. Ó, foi o novo fonezinho que eu comprei. Ó, é legalzinho. Tô chegando perto. Eu Tô gostia. morrendo. De babado. Ai. Vamos ver quem tá com Cheguei. Polenta. Flango frito na rola. Legal. Ela é de pequenininho. É a gangue da, é a gangue dos bichinhos que eu esqueci o nome. Que tem?
Será que quando eles estão no número, eles viram anões que dirigem máquinas agrícolas? Eu babava na sua mão toda, né, mamãe? Até agora não. Não, não é foto, é vídeo. Olha os tintins da vida. Fala oi, peraí, deixa eu focar a câmera. Ai, meu Deus, eu vou aparecer no Nossa, YouTube. fala baixo. Ai, meu Deus, eu vou aparecer no YouTube. Tô nervosa. São direitos autorais. Se for muito famoso, você pode não permitir que você apareça nos vídeos. Se inscreva no meu Vai, canal. vai. Você não tem canal. Se inscreva. Tintim. Quando Aê! eu tiver O João Pedro esqueceu o nome. Capivara. Eu ando. Lembrei meu nome, é capivara. Momento. Ai, peraí. Ginástica. Ai, peraí. Momento ginástica. 1, 2. Ai, meu Deus, tô morrendo. 3, 4, 5, 6, 7. Eu esqueci o nome desse negócio, mas tudo bem. É isso aqui. Ok, não sei porque eu disse isso, mas tudo bem. Bom, se inscrevam no canal, dê like no vídeo se você quiser mais vídeo como esse. Compartilhe, dê like, se inscreva e tal. E só isso, tchau. Eita, ainda tá gravando.